Bom, pessoal, hoje a gente vai falar sobre equipamentos. Quem vai falar hoje é o Juliano. Oi, gente, tudo bem? Eu sou o Juliano. Hoje eu vou mostrar para vocês quais os materiais que a gente usa para fazer a foto escola e principalmente os equipamentos. Tá bom? Bora lá? Na foto escola a gente utiliza dois suportes para flash com as sombrinhas. Um, a gente usa o rádio flash da Godox, que a gente já falou para vocês, e o flash da Yuginou. Os dois são flash da Yuginou. Um a gente deixa com rádio flash porque, e o outro a gente deixa no modo escravo para que possa disparar os dois flashes. Essa aqui é a nossa estrutura que a gente utiliza. Ela mede 3x3. Ela é ajustável, então dependendo da altura da criança a gente consegue ajustar para deixar do tamanho certinho. De vez em quando a gente precisa fazer esse ajuste dependendo da turma que a gente vai fotografar. Às vezes a gente começa pelas crianças menores, às vezes por uma maior. Até em algumas turmas tem crianças que são já grandes comparado com as outras. Ó, e pra gente prender o nosso fundo fotográfico, a gente utiliza esses prendedores. Se você pode encontrar eles na internet como o prendedor para fundo fotográfico ou até mesmo em casa de construção, que o Mike já chegou a encontrar, até com preço mais em conta. Como vocês já sabem, a gente traz o computador, então a gente traz a extensão também, né? A título de curiosidade, eu vou mostrar para vocês como que a gente faz para que um flash dispare o outro com o rádio flash da Godox. A gente liga o rádio flash. Esse aqui vai ficar no modo manual mesmo. Já tá setado em 1/16. Aí aqui é o nosso rádio flash. Tem os ajustes para conectar com o disparador que fica em cima aqui da câmera. E esse código que a gente mostrou ali, também é ali, ó, pra gente poder colocar. E como o rádio flash está apenas nesse aqui, aqui foi setado no modo conhecido como modo escravo nos flash. Então, você confira no seu flash como que ativa essa função para assim que o flash disparar, ele vai identificar e vai disparar junto. E nesse flash que está o nosso rádio flash, no flash a gente pode deixar na função manual mesmo, tá? Então, aqui está 1/16. E no flash do lado também vai estar 1/16. Então, é assim, é bem simples. Agora eu vou mostrar pra vocês como que a gente seta esse flash para que ele possa captar o disparo do outro. Ó, vem conferir. A gente vai colocar naquele modo conhecido como escravo. Aqui tá no modo comum que a gente dispararia com o flash na câmera. Aí tem esse símbolo aqui, ó. Então, vamos passar. É bem simples esse flash. Aí você pode conferir no seu onde que coloca nessa função. E nesse flash é o S1. Então, ele vai ficar com essa luzinha piscando nesse flash. E toda vez que o flash do lado disparar, ele também vai disparar junto. Essa foi só uma pequena explicação para quem não conhece esse disparo com os dois flash e com equipamentos que custam, que tem um bom custo-benefício. Espero que vocês tenham gostado aí, ó. Então, gente, a gente usa duas sombrinhas, tá? Difusora. Tem a sombrinha refletora, que é o contrário, né? Que a sombrinha fica pro lado de lá e o flash joga na sombrinha, né? E reflete aqui. Então, a gente usa a difusora. Agora, vamos falar sobre o conjunto de pilhas que utilizamos. Utilizamos um conjunto da Eneloop, branca. Fujitsu, branca também. E também utilizamos a Eneloop Pro. Antes a gente utilizava a Sony, mas a gente percebeu que a qualidade só foi piorando, a gente parou de utilizar. A gente também utilizou da Multilaser. E estamos testando essa Delgin que está nos atendendo bem. E esse é o nosso carregador. Esse carregador é um carregador inteligente, que tem, né, que você viu o nível da carga da bateria, né, em tempo real. E quando eu tiver carregado completamente, vai avisar. Thank you.